agora a gente vai arrumar nossas camas, escovar o dente e descer. Agora a gente vai arrumar a nossa cama. Agora a gente vai tomar o nosso café. Eu tô tomando um café com leite. E essa caneca aqui, a gente comprou especialmente para o nosso canal, pra gente fazer alguns vídeos, desafios. Eu tô tomando um leite com sal. Quentinho. Pãozinhos, a bisnaguinha todo mundo conhece. Pão de queijo, frutas. Suco, waffles, sucrilhos, banana, bolo. A gente come bastante no café da manhã e chega na hora do almoço a gente não tá com muita fome. Mas hoje a gente vai comer bem pouquinho pra poder fazer o almoço pra vocês. Tem dias que a gente não acorda tão cedo assim, daí só tem que tomar mais ou menos, tem que comer mais ou menos uma fruta, tem que tomar mais ou menos um leite e daí fica corrido. Pra gente já ficar muito corrido, pra gente pra então escola. É melhor acordar de manhã. Ontem nós tivemos revisão de inglês e prova, por isso que a gente dormiu um pouquinho demais, né? É. Por isso que a gente tá com essa cara de sono. Vai tomar aqui e depois a gente vai assistir mais um pouco de TV. E vai tomar banho. Merda. Gente, a gente já tomou banho e continuando a nossa rotina, a gente tá indo almoçar. E quando chegar lá, a gente mostra mais pra vocês. Né, bebê? Eu tô brincando de ouvir. Agora a gente tá. Na frente, porque não pode entrar filmando.
Porque o que a gente vai fazer agora, toda criança faz, que é fazer os temas, tomar banho, jantar, escovar os dentes e dormir. Então, um beijo, espero que vocês tenham gostado e tchau, até o próximo vídeo. E não se esqueçam de se inscrever no canal e também nos seguir no Instagram, Snapchat e Facebook. E agora nós também temos um blog, que o nome é A Vida da Gente.